Olá, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo do canal Cristal, Sol, Lua e Estrelas. Eu sou a Cristal, a tua cigana do amor. E hoje estou aqui para compartilhar com vocês uma questão que desperta o interesse de muitas pessoas. Nós estaremos perguntando ao baralho cigano o que eu significo para a pessoa amada, o que eu significo para ele ou para ela. Vem comigo, a gente está aí nos 21 dias da oração da cura, né? A cura física, espiritual, emocional, para que nós podemos cada vez mais ser luz e ajudarmos cada vez mais pessoas. Vamos lá. Hoje nós traremos o cigano Iago, Rosa dos Ventos e a cigana do amor para nossa questão. Quero agradecer os canais parceiros, né? A Meg na cozinha com a Meg, a Cris Café com Ciganos e a Cristiane Gavazzone. E quero recomendar também o meu outro canal, Dois Corações e Uma Só Energia, Uma Só Magia. É onde eu trabalho junto com Frank Menezes. Frank Menezes é um parceiro incrível e que tem que ver o amor, assim como eu, como a prioridade nas nossas vidas. Vou baixar a câmera e você vem comigo. Você já que já está por aqui, eu agradeço o teu feedback, o teu carinho por estar aqui mais uma vez. Conto com o teu joinha. E para aqueles que são novos por aqui, eu gostaria muito, ficarei muito feliz com tua inscrição, tá? E lembrando a todos que no final do vídeo eu sempre coloco vários links, né, de vídeos meus que falam de lei de atração, que trazem orações conforme a necessidade da tiragem, e um vídeo muito importante que é uma sequência dessa tiragem, tá? Eu vou entre todos os vídeos antigos e procuro um que dá sequência a essa tiragem. É muito importante rever esses vídeos porque eles vão lhe trazer uma certa segurança do que esse aqui fala, porque eles são sequência, ok? Vamos lá. Eu agradeço a cura do meu corpo físico e espiritual, onde as feridas foram sanadas e transformadas em cicatrizes, para que eu sempre as veja como triunfo sobre uma situação. Vejo essas cicatrizes como medalhas de um guerreiro que voltou da batalha vivo e vivo quer estar. Eu agradeço a todos os seres espirituais de luz que me apoiam e me guiam nesse processo de evolução e que, estando nessa terra, possa experienciar essa vida única e bela. Eu agradeço ao meu Deus Todo-Poderoso, fonte criadora de tudo e de todos, que por seu infinito amor colocou pessoas, anjos e arcanjos, minha ancestralidade, para me acompanhar nessa jornada, para que eu possa ser uma pessoa melhor. Com a minha cura física, emocional e espiritual, posso voltar meus olhos para o outro e auxiliá-lo na sua cura. Só posso ajudar o outro se tirar primeiro o espinho da minha carne, sanar a dor e cicatrizar o ferimento, seja ele físico ou espiritual. Assim me coloco em igualdade com meu próximo, entendendo o processo. Eu agradeço o sentir pulsar do meu coração livre e curado. Eu agradeço o meu corpo perfeito com todas as imperfeições que aos meus olhos possam estar. Eu agradeço o meu espírito guerreiro que se comprometeu a me guiar nessa estrada de vida e renascimento. Eu agradeço a minha alma que seu propósito firme me faz caminhar e seguir em frente, tendo o amor como lema latente em minha vibração. Eu agradeço ao meu anjo da guarda, que sempre se mostrou em todos os momentos da minha jornada, seja na forma de amigo, seja na forma de família, seja na forma de atribulações, para que eu aprendesse e me curasse. Eu agradeço ao colo dado pelos arcanjos, à minha alma, que quando cansada não podia mais caminhar, mas eu sei que nos braços do Senhor, o Senhor Deus, que me carregava quando eu não podia andar. Eu agradeço ao nosso Senhor Jesus Cristo, agradeço à fonte criadora de tudo nesse universo,
pois sou parte do todo e de todos somos um. Por ter o privilégio de me curar, entender, crescer e transmutar tudo que a minha alma se propôs a fazer. Sou a centelha de vida do Criador, sou sua criação em saúde física, mental e espiritual. E assim eu manifesto na minha vida, nessa terra, neste momento, a cura total do meu corpo, da minha mente e da minha alma. Assim decretado está. Amém. Eu aceito, eu mereço e eu agradeço. Eu aceito, eu mereço e eu agradeço. Eu aceito, eu mereço e eu agradeço. Opcha. Vamos lá. Seguindo Iago, o que eu significo na vida desta pessoa? Qual o significado que esta pessoa que eu tenho para esta pessoa, certo? Nós vamos ver aqui que tipo de energia nós despertamos nesse ser de luz quando ele ou ela pensam em nós. Iago, Rosa dos Ventos e Cigana do Amor. Nós também vamos ver aqui o que, se existe alguma ligação espiritual entre vocês dois. Vamos ver o que que a alma diz. Vamos ver o que tem na alma, né? Já para complementar esta tiragem. Deck 1, deck 2 e deck 3. Nós também veremos aí uma mensagem da espiritualidade para conosco. Aqui está a carta. Eu tenho tudo empacotadinho. Aí quando eu vou fazer um vídeo, eu tenho que estar tirando tudo, né? Mas eu gosto de manter tudo empacotadinho para não pegar poeira. Vou separar a Cigana do Amor, deck 3, a Rosa dos Ventos, o deck 2, e nós vamos começar com Iago, o deck número 1. Para você que escolheu esta pirâmide, né? Essa pirâmide da jaspe sanguínea. Por que jaspe sanguínea? Porque ela tem essas lágrimas de sangue nela, tá? Essa é a pedra, uma das pedras oficiais do cigano Iago. Vamos ver a energia desta pessoa com relação a você. A sacerdotisa, a papisa, né? Essa pessoa, você desperta nela algo muito nobre, muito bonito. É como se essa pessoa, quando ela pensa em você, ela se torna mais caridosa, mais amável. A fé dela parece que aflora com mais força quando ela pensa em você. É um bom, é uma boa energia. Nós vamos ver aqui a ligação das almas, ouvir e aprender. Nós temos que ouvir sempre o outro. Então, aqui tem uma ligação de aprendizado, tá? Uma ligação de luz, uma ligação de percepção. É a capacidade de ouvir. É como se vocês ouvissem o que o outro pensa, ouvissem o que o outro diz. É uma luz muito forte que faz vocês terem essa percepção e faz também com que esta pessoa tenha essa percepção. Vocês têm essa ligação um com o outro, tá?
que você significa na vida dessa pessoa? Uma ligação é uma das tuas grandes ligações espirituais. Tanto que essa ligação, esse tipo de percepção, só existe entre pessoas que têm ligação espiritual. O que você significa? Uma aliança que vai além dessa vida. Olha que linda aliança. Uma aliança que vai além desta vida. A prosperidade, você significa o tudo. Ao teu lado, essa pessoa consegue se sentir mais espiritualizada, você desperta o espiritual nesta pessoa. Foi o que a papisa já vinha dizendo. Você desperta a vitalidade, a saúde. Você faz com que essa pessoa se sinta melhor, que ela cresça mais no profissional dela. Você significa o conforto, o bem-estar, a autoconfiança, na linha de meio, a casa, o porto seguro. Essa pessoa, ela consegue se sentir muito à vontade com você. Você significa alegria, a pureza, o belo de um buquê, o presente do universo. Aqui fala de livre-arbítrio. Apesar disso tudo, o livre-arbítrio está nas mãos do divino feminino desta conexão. Mas como, Cristal, se a pessoa lá não se define? Meu bem, talvez vocês tenham algo aí que precisa ser finalizado na vida de vocês, para que vocês realmente possam seguir. É necessário dar os primeiros passos para que a vida possa, então, seguir o rumo dela, para que as coisas possam fluir, tá? Existe um livre-arbítrio aqui. Você significa para essa pessoa, também significa que essa pessoa precisa tomar uma grande decisão na vida dela. Você tem um grande livre-arbítrio de querer continuar nessa história ou sair. Mas essa pessoa também tem a responsabilidade de tomar uma decisão, de decidir, de fechar um ciclo, de deixar algo para trás para seguir contigo. E aqui eu digo, a ligação espiritual de vocês é muito poderosa. Essa pessoa se sente saudável, com vontade de trabalhar mais, ela tem vigor, ela tem força, mas o grande passo é a evolução espiritual, que é o grande objetivo da nossa vida nessa terra. Nós viemos para evoluir e você significa o portal da evolução. Você significa que essa pessoa, ela, para ela, você é a própria evolução, ok? Vamos ver aqui o que que o signo Vladimir quer nos colocar. Um grande aprendizado, uma grande lição de vida. Vocês dois têm juntos muito a aprender e a viver. Vocês são um encontro, literalmente, de duas pessoas que se amam. E aqui vem muita novidade nessa jornada de vocês. Falei que viria muita novidade. Também nos caminhos de vocês estará aparecendo uma terceira pessoa, onde vocês terão o poder de decidir se vocês querem continuar nesta caminhada, mas um amor novo vai se apresentar, tá? Eu vejo aqui vocês, um dos dois, eu já falei com o Iago, um dos dois precisa definitivamente decidir algo na vida, encerrar algo para que um novo ciclo se
abra na vida de vocês. Então, o que que eu significo na vida dessa pessoa? Você significa o despertar espiritual, o encorajar de tomar atitudes. Você significa um todo na vida dessa pessoa. Mensagem final. Memórias do passado impedem esse amor de fluir. O perdão é necessário para o amor existir. Aqui fala que tem memórias de vidas passadas que ainda atrapalham essa situação. Então, eu recomendo que você faça aí uma oração ao amor, né? Uma oração de perdão. Por exemplo, Ho'oponopono ou outro qualquer. Eu vou escolher algumas orações, até deixar anotar aqui, que aqui realmente o Ho'oponopono é muito importante. Deixa eu colocar aqui. Essa caneta não escreve. Vamos nessa. Ho'oponopono. As outras eu vou ver o que cabe nessa tiragem. Mas aqui, realmente, quem escolheu o deck do Iago deve fazer muito Ho'oponopono, tá? Que tem algo aí de uma vida passada que deve ser perdoada, tá? É necessário deixar algo para trás. A chave também significa encerrar um caminho, uma jornada e abrir-se para uma nova caminhada. Então, realmente, o perdão se faz muito necessário nessa tiragem, tá? Nós vamos ao deck número 2, a Rosa dos Ventos. Para você que escolheu o Olho de Tigre, qual é a energia que você desperta nessa pessoa? O carro, o desejo de vir até você, o movimento, tá? Essa pessoa, ela, na verdade, já está num movimento de energia com relação a você. Você desperta nela o grande desejo de vir ao teu encontro. Aqui, na carta espiritual, fala da magia, do encanto, da energia, da pureza. Algo incrível. É uma mistura de sensações. É a paz, o amor, mas também a paixão, a loucura. Você tem... Beethoven é algo mágico. Você significa realmente algo mágico. O desejo é muita paixão nessa tiragem, tá? Vamos ver o que significa, o que você significa na vida do ser de luz aí do outro lado. As nuvens. Essa pessoa chega a estar tonta de tanto pensar em você. Os caminhos. Tem muito amor no caminho de vocês, tá? Só que essa pessoa, ela enfrenta algumas turbulências no momento atual na vida dela. Porém, vem novidades com relação a isso tudo. Tá chegando até você boas notícias. Essa pessoa... Ó, tem notícia. Essa pessoa, já existe um movimento. Essa pessoa quer vir até você, ela vai te procurar e eu vejo ela vindo conversando com você, tá? Essa pessoa tem um, você significa para ela amor, mas você também significa um turbilhão de sentimentos. É como se essa pessoa fosse uma pessoa mais recente e ela não sabe, ela ainda está... A situação ainda está um pouco enrolada, mas ela tem o grande desejo de vir até você. O mágico, é como a magia, é como se num passe de mágico, essa pessoa se sente encantada por você, ok?
As nuvens se repetem. Horas nuvens congestionadas, mais pesadas, horas nuvens leves. Como eu disse desde o início, essa pessoa ela ainda não tem clareza exatamente tudo, mas ela com certeza tem um grande desejo de vir até você. Ela se sente encantada por você. Você significa alegria, prazer, amor, mas também, às vezes, saudade, tristeza, desgaste. Por quê? Porque eu disse que a energia ainda está... É uma energia flutuante ainda, tá? Aqui, essa pessoa significa também que você está nos caminhos dessa pessoa, tá? O chicote, a cobra e a torre. Aqui existe uma coisa, certeza. Essa pessoa tem um desejo, uma paixão incrível. Mas a atração dela vai além da física. Vai às atrações das almas, tá? Então, você... Essa pessoa tem uma... Ela não tem clareza ainda nos sentimentos. É um turbilhão de coisas acontecendo na vida dela. Uma coisa certa, você mexeu muito com a cabecinha dessa pessoa e com o coração também. Porque esta palavra aqui, Beethoven, Beethoven, você consegue ler Beethoven? Significa num passo de magia. É, quando temos uma magia, uma varinha mágica. Eu tenho a minha varinha mágica para... E cai Beethoven, eu vou te hipnotizar, eu vou te enfeitiçar, tá? Você consegue fazer isso, você enfeitiça essa pessoa com o teu jeito, com o teu olhar. Alguma coisa em você enlouquece esse ser de luz. A mensagem final. Entre nós existem questões de ancestralidade que ainda travam essa relação. Precisamos curar o nosso coração, tá? Então, aqui existe essa paixão toda, mas ainda existe algo karmático que de vez em quando aí bate algo não muito bacana, o rato, né? É necessário... Aqui também cabe bem a oração do Ho'oponopono, tá? Os perdões do passado. Vamos lá, vamos lá. Mas vocês também, ó, tem outras orações. Oração do amor é muito bonita. Do amor que precisa ser curado, né? E eu vou colocar um vídeo bem bacana aqui que expressa todo esse sentimento por parte dessa pessoa, ok? Vamos lá, nós vamos ao deck número 3. A cigana do amor. Quartzo rosa, a pedra do amor verdadeiro. A energia dessa pessoa com relação a você é a energia do Papa. A energia do Papa é uma energia de fé. É, essa pessoa acredita muito em você como não é como é de uma forma especial. É uma pessoa na qual você desperta, você dá uma certeza, você dá a certeza da fé. Ela acredita, ela vê que ela ainda pode acreditar na vida, no mundo. Uma certeza na fé. É isso que você desperta nessa pessoa. Vamos lá, terra, ó, a capa e o baralho é igual, terra, Arden, Arden, terra, é preciso aterrizar, botar os pés no chão, respirar fundo para poder seguir em frente, tá? Essa pessoa significa segurança, estabilidade, entre vocês dois tem algo muito forte, abençoado, abençoado, pela carta do Papa, tá? Vocês são pessoas abençoadas na espiritualidade.
ancestralidade, um amor de vidas passadas. O que você significa para essa pessoa é um amor incrível. É um amor que se fortalece todos os dias. É um amor que vem de uma vida anterior. É um significado, a árvore tem um significado muito forte. Essa pessoa veio aos teus caminhos predestinada, tá? O cavalheiro, a criança. Ou é uma pessoa recente que veio para a tua vida, ou essa pessoa fará uma nova investida aí com você. Essa pessoa é uma pessoa bastante teimosa, uma pessoa bastante orgulhosa, mas ela tem um tesão fora de série por você. O chicote fala que você também significa a atração das almas para ela. Significa a conexão forte entre dois seres de luz que vem da ancestralidade. Não é por acaso, nem é pouco o que você significa para esta pessoa, tá? Vamos ver o que que o nosso querido Vladimir quer nos contar aqui. Você significa alegria, a pureza, a felicidade. Você significa alguém que veio predestinado. Você está nos caminhos desta pessoa. Você significa uma energia pura, algo limpo. Uau! Você significa a conexão espiritual, aquela que todos nós um dia sonhamos em encontrar. Você é de uma elegância para esse ser de luz, seja ele homem ou mulher, vê você com elegância, com sensualidade, com um jeito doce de ser. Essa pessoa não demorará a entrar em contato com você e então tudo se transforma, tudo se transforma. E aqui eu ouso arriscar algo que eu vi rapidamente, eu não iria colocar, mas eu vi rapidamente, preciso dizer. Este homem, se for um homem, está esperando o divino feminino desta relação encerrar algo na vida para retomar esta ligação, esta situação. Isso foi um complemento que me foi mostrado e eu falei, tá? Mas você significa o todo para esta pessoa. Mensagem final. A música da sua alma ressoa com a minha. Vamos dançar? A música da sua alma ressoa com a minha. Vamos dançar? Ou seja, vocês se completam de tal forma que, assim como o Yin e Yang, vocês são um todo. Que Deus os abençoe, que o povo cigano os bendiga e que vocês sejam imensamente felizes. Depois deixo aqui embaixo me dizendo com qual deck você se conectou melhor, ok? Op, tchau!